é como mãe. É que é a história? She got a body like an hourglass, but I can give it to you all the time. You be with them for that. Anybody could be bad to you. You need the girl grown to blow your mind. Papa, alguém me ajuda. Wait a minute, let me take you. She might like to hold your hand in school, but I can show you how to graduate. Cê tem vontade, vem aqui, bebê. Se minha mãe ouvir, você já sabe. Ai! Só de pensar no seu desejo, eu começo a sentir o ar. Ai, ai, tô com fome. Problema. Cadê a outra mulher? Tá vindo. Mas, o que é que tá acontecendo aqui que vocês estão me chamando? Oxi. Nem deu tempo de tirar o frio do cabelo. Vão pagar minha chapinha. Se vocês estão nessa putaria, eu não sou sapatão. É minha. Essa é minha. É minha. O quê? Ó, eu tô indo embora, viu? Bye! Uma soroba precisar de três, então trate de vir pra cá! Ai, eu adoro! Vai, papai, vai, vai, vai! Toma aqui, ó. Eu vou rodar! Pera que eu quero colocar o dedo. O quê? Ai!